do Antenado na Geral, estamos falando um pouco sobre o Espírito Santo antes e depois do Pentecostes. É interessante que acho que foi concordado todos os pastores. Nós vemos sim a atuação do Espírito Santo no Antigo Testamento. Muitas pessoas pensam que é só a partir do Pentecostes, mas é uma atuação de modo diferente. Nos parece que é escolha de Deus, porque hoje está disponível. Se você for e nascer de novo e ter Jesus Cristo como seu único suficiente Salvador e mora dentro, parece que hoje é condicional a uma escolha nossa. E a partir de uma escolha nossa de abrir o nosso coração, o Espírito Santo habita em nós. No Antigo Testamento, me parece que não é bem assim. Por mais que uma pessoa quisesse que o Espírito Santo viesse sobre ela ou dentro dela, era uma prerrogativa de Deus. Deus escolhia as pessoas. E você quer ver um relato disso? Números 11, 16 e 17. E disse o Senhor a Moisés: ajunta-me 70 homens dos anciãos de Israel, que sabes serem anciãos do povo e seus oficiais, e os trarás perante a tenda da consagração, e ali estejam contigo. Então eu descerei ali e falarei contigo, e tirarei do Espírito que está sobre ti, e porei sobre eles. Não é o Espírito que está em você, é sobre você. Eu tirarei o que está sobre você e colocarei sobre eles. Isso fala um pouco de Deus colocando o Espírito dele sobre as pessoas, uhum, que ele conseguiu consagrar. Saul, do mesmo modo como, uhum, falou um pastor, chamou, o Espírito Santo que estava sobre Saul foi retirado pelo próprio Deus. Isso. A teologia do Antigo Testamento foca muito bem isso. Por exemplo, o salmista Davi, ele diz: não retire de mim o teu Espírito. Hoje, há algumas igrejas que, por exemplo, não cantam determinados cânticos, né? Por exemplo, tem um cântico que diz: cria em mim, ó Deus, um coração, porque é justamente alusivo a esse Salmo de Davi. Salmo 50. E não retire de mim ou de nós o teu Espírito. Trazendo para esses dias de hoje, esse Espírito não pode sair, então nós não vamos cantar, né? Então, assim, o Espírito não pode sair, deixa eu concluir meu pensamento. A música é uma poesia, né, eu discordo dessa questão. Agora, podemos entrar no outro debate, se o Espírito pode sair ou não. Eu sei que no Antigo Testamento ele tomava posse das pessoas, estava sobre as pessoas para uma obra específica. Na minha opinião, hoje, pessoal, da forma que eu entendo, ele não sai. Hoje, depois do Pentecoste. Olha só o que eu entendo. No Antigo Testamento, o Senhor levantava almas. Por exemplo, no período do juízo, que a gente estava falando aqui de Sansão, dos chupetins, que na verdade é libertador, a gente já falou sobre isso aqui em uns debates passados. O Espírito vinha sobre eles por uma missão específica. Isso. Tá? Como aconteceu com Sansão. Os juízes, todos eles. No tempo dos profetas, acontecia a mesma coisa. Aqueles homens andavam com Deus e o Espírito estava sempre disponível para eles. Porque eles andavam com Deus. Eu estou falando que o Espírito estava sempre disponível para eles, porque eles andavam com Deus. Tá? Estava disponível para Saul? Estava. Saul resolveu ir pela sua própria força e o Espírito simplesmente se afastou dele. Já não estava mais com ele. Davi teve o mesmo sentimento. Quando ele sentiu que ele estava vazio, aí ele entrou no desespero da alma dele. Ele entrou no desespero. Ele falou: Senhor, não afaste de mim do Espírito. Porque ele sabia que o homem que não tem essa sensibilidade do Espírito, ele está vazio. E Davi não queria sentir isso. Uhum. E isto é uma coisa. Agora, isso é no Antigo Testamento. No Novo Testamento, o Espírito está na pessoa, ele não sai. Sai. Eu entendo que é o seguinte: ele sai. Ele sai, não é da mesma forma que era no Antigo Testamento, em que o camarada, ele é um homem de Deus, e às vezes Deus queria usá-lo e enchia ele do Espírito. Porque, por exemplo, o Eliseu andava com... Ele é um homem que o Espírito estava com ele. A ponto do Eliseu olhar e falar o seguinte: o que, que você quer? Nada. Só a porção dobrada do teu Espírito. Não é um Espírito qualquer. É algo que estava nele. Não era apenas um sentimento, uma vontade de servir a Deus que o Elias tinha. Aí nós vamos vir para o Pentecostes. Aí vamos chegar ali e vamos ver que o Espírito ele foi derramado. As pessoas, o Espírito ele não está sobre, ele está dentro de nós. Não sai mais? Sai. Sai porque o Espírito Santo ele é sensível e é o Espírito de santidade. E o Espírito de santidade, ele anda em lugares que estão limpos. Ele não anda em lugar que está sujo. Então, se uma pessoa ela tem o Espírito Santo que mora nela e ela começa a fazer coisas que desagradam a Deus e começa a entristecer o Espírito, a pessoa começa a automaticamente afastar o Espírito dela. Uhum. Mas isso é uma decisão da pessoa, é diferente. André. Certa vez, e devo até trazer, esse ponto que nós estamos falando de entrar e sair ainda, porque quando a gente usa a palavra disponível,
Porque assim, quando eu falo assim, algo está disponível para mim, parece que é a minha ação que vai fazer com que aquilo esteja sobre mim ou não. Por isso que eu não gosto muito de usar disponível no Antigo Testamento, porque por mais que o Espírito estava sobre as pessoas, o Espírito não estava disponível a eles. Não era a escolha deles serem revestidos do Espírito Santo, era a escolha de Deus. Deus falava assim, ó, eu quero me comunicar com esse cara, porque Deus é santo, ele não consegue estar ou se comunicar com ter pecado. Eu vou revestir esse cara do meu Espírito para poder me comunicar com ele. Era mais ou menos assim eu entendo. Porque eu sou santo e eu tenho que estar onde tem santidade. Então deixa eu revestir ele do meu Espírito que é santo, para ele ficar santo, para me comunicar com ele. Mas eu entendo que a gente falou a mesma coisa com palavras diferentes. Eu acho que a gente chegou ao mesmo ponto. A minha grande questão sobre tudo isso é o seguinte: se a gente entende que esse revestimento, o Espírito está sobre as pessoas, era algo apenas temporário. Por exemplo, hoje, enfim, Saul foi retirado do Espírito de Saul e Saul até reclamou porque ele não queria. Então a gente entende que Deus colocava o Espírito dele sobre as pessoas, mas havia restrição. Vocês entendem que hoje, por exemplo, você saiu da minha presença, eu vou tirar um espírito. E aí eu vou trazer um pouco desse. Existe restrição hoje quando nós entendemos que nós somos o templo do Espírito Santo. Por isso que antigamente tinha que fazer o templo de Salomão, porque Deus habitava ali. Deus precisava de um templo. Hoje nós somos o templo, não precisa de nada físico. Sim. Tá entendendo? Qual é a restrição que eu tenho hoje, tendo o Espírito dentro de mim, para que eu possa me esvaziar e não ter mais ele? André, olha só, sabe qual é o problema hoje? As pessoas, infelizmente, não estão sendo discipuladas. Muitos cristãos estão sendo aceitando, mas não estão recebendo o discipulado. Para aprender, tem pessoas que pensam que Jesus Cristo foi, ele foi em espírito, ele foi acender o céu em espírito. Quando a gente, às vezes eu dou a escola do Micael e falo, não, ele foi em corpo. Não, como, pastor? Não foi em corpo. Ele foi num corpo ressurreto. Como ele está no céu? Em corpo. Em corpo. E aí as pessoas começam, porque a gente começa a espiritualizar tudo. Então, eu vou discordar um pouquinho do pastor, com todo respeito. Eu entendo o seguinte, o Espírito Santo tem que habitar num lugar puro. Uhum. No lugar, eu entendo, eu acho o contrário. Eu acho que o Espírito Santo, ele vem para nos purificar. Sim. Eu não vou me purificar primeiro para o Espírito Santo habitar em mim, não. Existe uma coisa chamada ação restauradora do Espírito Santo. Uhum. Se eu pecar, aí é que ele tem que agir. Aí é que ele tem que estar sobre a minha vida. Não estou dizendo que... Mas não é no primeiro momento. Pastor. Não é a prática, quanto mais no pecado. Não é isso. Sim. Quer dizer que cada vez que eu pecar, o Espírito Santo se afasta? Não. Não. A Bíblia diz que ele intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Então, quando eu estou fraco, quando o pecado me chama, aí eu preciso me relacionar com o Espírito Santo. Porque, assim, ninguém se faz digno de ter o Espírito Santo. Não, ninguém se faz altamente digno de dizer, não, eu sou puro, por isso eu posso ter o Espírito Santo. Não, a nossa natureza é pecaminosa. É quando Paulo fala assim, examine-se, pois, o homem a si mesmo. E aí, coma desse pão e beba dessa carne, tem gente que pensa que ele pode se purificar para ser digno de receber o pão e o cálice. Não. Está justo o suficiente. É o Espírito. Não, ninguém se auto-justifica. Não, é a ação do Espírito Santo. Então, só que esse que é o problema. Muitas das vezes nós acordamos, oramos ao Senhor Jesus, pedimos a Deus em nome de Jesus, mas nós não nos relacionamos com o Espírito Santo. E ele é uma pessoa. E pessoa é para nos relacionarmos. Eu falo isso com o irmão. Irmão, procura se relacionar com o Espírito Santo. Uhum. Quem é ele? Ele é aquele que quando você quer fazer uma besteira, você quer fazer uma bobagem, não é a voz da consciência, não é o grilinho do Pinóquio que falava para ele, Pinóquio, não faz isso, não. O Espírito Santo, ele intercede por nós. Ele age, ele está em ação conosco. Então, quando nós vamos fazer uma bobagem, ele fala, meu filho, não faz isso. Meu filho, perdoa. Meu filho, toma esta atitude. Meu filho, vai ler a Bíblia. Ele é aquela pessoa que está conosco. Porque ninguém pode dizer que Jesus Cristo é o Senhor se o Espírito Santo não lhe revelar. Ele é a revelação. A própria Trindade... A Trindade não se aprende. Sabe por que muita gente questiona a Trindade? Porque quer aprender sobre a Trindade. A Trindade não é aprendida. A Trindade é revelada. Ela é um mistério revelado a nós. Por que eu creio na Trindade? Por que nós cremos na Trindade? Porque o Espírito Santo nos revelou Deus trino. Esse Deus que é três, subsiste um, interage entre eles, mas cada um é independente um do outro, nas ações e nas suas atitudes. Então, eu sei o que o pastor quis dizer. Não é a prática do pecado. Não. O Espírito Santo, eu concordo. Ele não vai se afastar de mim porque eu pequei. Eu concordo. Pelo contrário, ele vai me ajudar. Olha só, deixa eu só concordar. Estou concordando. Aí depois totalmente com o pastor. Estou concordando. Não é porque uma pessoa peca, porque invariavelmente quando nós vamos dormir, a gente fica, caramba, esse dia
a gente pede perdão. E toda vez, como o pastor falou, a gente vai fazer alguma coisa, o Espírito incomoda. E ele está aí para isso. O Espírito Santo, ele está para a igreja, que somos nós. Ele está para guiar a igreja. Ele está para nos constranger. Ele está aqui para nos exortar, nos repreender e para nos edificar. Esse é o papel dele para a igreja. E ele tem uma função diferente para o mundo. Para falar do pecado, da justiça e do juízo. Então, ele age no homem pecador... Age também. Eu só acho que isso levanta muita pergunta. Deve ficar um pouquinho assim, só, a gente só não pode deixar esse debate entendendo que o Espírito Santo hoje pode sair. Então, não, deixa eu levantar essa pergunta para a gente pro break. Do Novo Testamento, com relação a isso. Mas vamos lá, a gente pode entender, esse debate vai ser fenomenal. A gente pode entender então isso como uma diferença, porque vamos lá, no Antigo Testamento, o Espírito de Deus saía assim, era colocado e Deus tirava. Por que no Novo Testamento Deus não pode estar disponível, mas também a pessoa pode perder, se é uma ação dela? Pela minha ação de aceitar Jesus, eu sou cheio do Espírito Santo. Eu posso também ter alguma ação para ser esvaziado do Espírito Santo, já que é uma ação minha? Porque de Deus eu até entendo, André, se ele quiser deixar no cara, fica, é ele que manda. Agora, se é uma ação minha, que eu não estou falando de salvação, não tem nada que eu possa fazer para ser salvo. Agora, ser cheio do Espírito Santo é uma ação do homem. Porque Deus falou assim, ó, está disponível, agora é ação do homem ser cheio. Isso. Então, se esvaziar também não é uma ação do homem? Do mesmo jeito que eu posso fazer uma ação para ser cheio, eu posso para me esvaziar? Vamos para um rápido break, daqui a pouco a gente volta, que vai ser muito bom esse debate no próximo bloco. Não sai daí não, crente! Você vai ser cheio do Espírito Santo aqui nesse programa. A gente volta já já, não sai daí.